Oi galera aí do canal da Max Titânio. Hoje eu tô aqui com o meu profissional Janu pra fazer um super treino de pernas. Bem específico, né Janu? Bem específico, galera. Boa tarde galera, muito prazer falar com vocês. Hoje o treino dela é ênfase em quadríceps, acompanhe. Vambora treinar, hein? Que não tem muito papo. Bora! Então a gente vai começar, vai ser o seguinte, 20 repetições normais, tá? 19, 20, para 10 segundos de isometria, só no pico de contração, fez isso, 10 repetições em slow, tanto descida como subida, depois eu vou te acompanhando para a gente realizar esse movimento em slow. Fez as 10 em slow, segura de novo na isometria, que eu vou forçar a negativa até a exaustão. Aí são 3 séries dessa com 1 minuto e meio de descanso por série, tá? Bom treino, foi. 20, 2, 3, isso, 4, 5, vai embora, 6, vai embora, 7, 8, 9, vambora, 10, 11, 12, 13, 14, 15, muito bom. 6, 7, bora. 8, mais 2. Mais uma, segura 10 segundos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Agora 10 repetições em slow. Isso, tanto descida como subida. Vem. Boa, vem. Isso, uma. Isso, vambora. Muito bom. 2. Muito bom. 3. Excelente. 4. Muito bom. 5. Muito bom. 6. Perfeito. 7. Muito bom, excelente. Mantém. 8. Boa, guerreira. Cabe mais 2 aí. Vambora. 9. Quero só mais uma. Vai segurar na isometria agora até exaustão. Aí, segura. Vou forçar sua negativa. Isso, até a falha. Boa, isso. Isso, concentra. Espera aguentar mais. Resiste. Leva exaustão. Isso, boa. Leve exaustão, isso, muito bom, até a falha, isso, ei, garota, muito bom, descansa 1 minuto e meio, tranquilo, mais 2 10. Cigarette, and a message coming from my eyes says, leave it alone.
Resiste, guerreira, resiste. Resiste. Vamos, o máximo, o seu máximo, o seu máximo. Isso, boa. Resiste. Resiste, seu máximo, seu máximo. Seu máximo, seu máximo. Vamos, briga comigo, briga comigo. Excelente, pode descansar. Vamos pro próximo exercício. Muito bom. Bora, gente, que só tá começando. Vambora. O máximo que der. Quando você travar, que você não consegue mais subir, aí eu entro pra te ajudar só saindo lá de baixo, tá? Mais 5 repetições. Então, independente de quanto você fazer aqui até a exaustão, depois eu quero mais 5 juntas com você, tá? Mas sempre agachando bem. Boa. Isso. Subiu, desceu. Isso. Boa. Boa. Isso. Boa. Vambora. Muito bom. Vambora. Isso. Pode agachar. Vambora. Fácil. Vambora. Bora. Isso. Subiu, desceu. Sem descansar em cima. Perfeito. Bora. Fácil. Vambora. Bora. Bora, tem força aí, tem força, vambora. Fazer muito. Bora, bora, não descansa. Vambora. Desceu, subiu, desceu, subiu, desceu, subiu. Vamos. Vai mais. Pode ir mais sozinho. Então, vamos mais 5. Uma, pode descer tudo. Vem, vem. Duas. Vem. Três. Mais duas. Não descansa. Quatro, última. 5, travou. Boa. Descansou. 1 minuto e meio. Quero mais 5. Vamos, vem. Quero mais 5. Uma. Agachou. Vem. Duas. Vem. Vem. Três. Vem. Quatro. Última. Sobe. Sobe. 5. Aê. Boa. Acabou. Descansa. Vem, 3, me ajuda, é mínima, 4, quero mais uma, vamos, briga, briga,
5. Aê! Descansou? Mais uma série. Muito bom! Faz valer a pena, faz valer a pena. Sobe, sobe. Hey. Excelente. Muito bom. A série agora, LED 45. 3 séries de 30, então 10 repetições normais, mais 10 repetições em slow, tanto descida como subida. Na última descida, segura 10 segundos de isometria aqui em 90 graus e repete mais 10 repetições normais, tá bom? Perfeito. Vamos lá, tamo junto nessa, guerreira, vambora. Tira de letra. Vambora. 1. Isso. 2. 3. Muito bom. 4. 5. Muito bom. 6. 7. 8. 9. 10. Movimentos lentos agora. 10 repetições. Descida e subida lenta. Isso. 1. Muito bom, muito bom. 2. 3. Muito bom, muito bom. 4. Excelente, excelente. 5. 6. 7. Muito bom, guerreira, muito bom. 8. Cabe mais 2 aí, vambora. 9. Bora, bora. 10. Desce, segura 10 segundinhos. 1, 2, 3, segura. 4, 5, 6, 7, 8, 9, mais 10 diretas. 1, direto no pump, direto, vamos. 2, vamos, 3, 4, vambora, guerreira, 5, 6, 7, 8, mais 2, mais 1, aê, boa, excelente, pode descansar, muito bom, descansa, 1 minuto e meio, pode descansar. Resiste. 6, 7,
8, 9, quero 10. 1, 2, vamos embora no pump. 3, 4, 5, 6. Vai que dá, vai que dá. 7, 8, é sua. 9, 10. Excelente, excelente. Muito bom, descansa. Vamos fazer aquela série de 10, você fazendo 1 minuto de descanso, 45, 30, 15, 5, beleza? Tem sua. Bora, guerreiro. 10. Isso. Uma. Isso. Duas. Três, muito bom, muito bom. Quatro, cinco, seis, sete, oito, mais duas, nove, perfeito, mais uma. 1 minuto. Respira 5 segundos. 1, 2, 3, 4, 5. É a última série.
Bora, vamos. Última série. Detona. Um. Dois. Três. Isso. Quatro. Isso. Cinco. Bonito de ver. Vambora. Seis. Boa. Sete. Boa. Mais duas, guerreira. Vambora. Última. Excelente. Muito bom. Serão quatro séries de 30, sendo 30 repetições normais, 15 segundos de descanso. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, seis, sete, oito, nove, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Descansa 15 segundos. Última. Excelente. Boa. 5 séries, 30 segundos de execução, 15 segundos de descanso, tá? Ainda não, só quando apitar de novo você faz. Agora, né? Agora vai. Executa. 30 segundos executando, 15 descansando. We'll be right back.
treino finalizado. Tranquilo, foram 6 exercícios, bem intensos. Peguei mais leve no final mesmo. Bom, galera que acompanha aí o canal da Max Titânio, que me acompanha, é um prazer estar aqui com vocês. Hoje meu super treino de pernas com foco em quadríceps. É, eu acho bacana, né, já não explicar um pouquinho, que é um treino muito intenso, não é aquele treino super longo, né, que a galera manda muito pra mim e fala: ai, você fica quantas horas na academia? 5, 6 horas? E não é nada disso, o treino tem que ser intenso, né, Janô? E foi um treino de quadríceps, então eu vou explicar pra vocês. Exatamente, a gente priorizou no treino dela hoje a intensidade em cada série. Porque a ideia não era criar um volume muito grande de exercícios, e sim um volume baixo de exercícios, mas dentro de cada exercício uma intensidade muito alta. Isso que faz com que os nossos treinos ultimamente tenham sido treinos bem curtos de tempo, 50 minutos, uma hora no máximo. Então essa é a estratégia agora de treino dela, tá sendo estratégia, né, de treinos mais intensos com menos duração possível de tempo. Que tem dado super certo. E para quem sempre acompanha e pergunta se eu treino perna toda, se eu divido, a gente tem feito assim, né, com o Janu, a gente tem feito isso, tem dado muito certo. Um treino com foco em quadríceps, eu descanso 48 horas, às vezes até 72 horas, para o próximo treino ser focado no posterior de perna. E assim eu tenho conseguido alcançar os objetivos. Quero até aproveitar para agradecer o Janu, o treinador aqui, eu estou super feliz. E espero que vocês tenham gostado. E o próximo treino a gente pode fazer de posterior para vocês. Beijão aí a todo mundo que acompanha o canal da Max Titânio. Galera, muito obrigado, beijão.